tava aí, fez o pedal, a parte em bruto, ela falou, olha, agora eu não sei mais o que vai acontecer. Reclamou lá. Mas quem que dividiu dois grupos? Agora tem dois que não falam nada. Tem 12 administradores, aqui é 10, agora tem 20. Um grupo, que falaram que eu acho que é. Manoel, o que tá acontecendo? É porque daí confundiu muita coisa, daí aí já não deu o pedal. Pra que é por coisa de política o pedal? Nada a ver. Tem coisa de pedal. O cara tá 300 mil indicações que ele pode.